Mas olha o Neymar aí. É bom de ver Neymar, Ronaldinho, etc. Neymar vai levando. O Williams na marcação. E o juiz vai marcar o pênalti. De Williams no Neymar. Aos 40 do primeiro tempo. E cartão para o Williams. O Williams empurra o Neymar pelas costas. No momento que ele entra dentro da área. O Williams chega na marcação. É isso aí. Braço esquerdo. A cabeça esquerda empurra. Joga o Neymar no chão, mais uma vez, olha lá. O braço esquerdo dele vai funcionar. Neymar olhou pro meio da área, Rant. Olha lá, aqui e aí, ó. Mas tem empurrão do braço, Rant? O braço, ele empurra as costas do Neymar e derruba. Aqui, nesse uma vez, olha lá. Agora, olha lá. Tranquilo, cara. A gente tá revendo o lance, mais uma vez, por um outro ângulo, do lance do Williams no Neymar e o pênalti pro Santos. E o Elano vai bater. Bom, o gramado está bem melhor do que o de La Plata. E o Elano, desde que voltou ao Santos, tem sido o homem das bolas paradas. Não errou pênalti ainda. Fez gols de falta. E o Santos pode ampliar para 4-2. Aí você vê o Elano. Vai Elano para fazer a cobrança do pênalti. Você vê a concentração do Felipe no meio do gol. 42 minutos. Aí a concentração do Elano. Autorizado o Elano para a cobrança. Partiu Elano. Pé direito. Felipe! O Elano tentou a cavadinha. E o Felipe saiu fazendo embaixadinha depois. Elano perde o pênalti.